Jesu. E eu tô aqui com o Pedro Gamer. Fala, galera. Ah, tá, mas eu tô comendo vídeo aqui agora com o Eu também vou gravar um vídeo no meu canal de Brawl Stars. É, ele começou ontem, entendeu? É, jogar ontem. E eu já tô muito avançado no teu jogo, Gamer. Mas eu só tenho um pouco. Mas eu jogo ontem.